encanei com mais praticidade e transformei o meu almoço. Eu encanei com mais eficiência e transformei o meu restaurante. Eu encanei com mais lazer e transformei o aquecimento da piscina. Eu encanei. Eu encanei. Eu encanei. Com gás é gás natural encanado. Você encana e sua vida se transforma. Não é só gás, é com gás. Você não vai encontrar um sertanejo que não seja profundamente ligado à sua terra. Daí vem meu apego ao lugar onde estabeleci minhas raízes. A Vila Medeiros. O sertão paulistano é aqui. Eu acreditei no meu lugar e o Mocotó colocou a Vila Medeiros na rota gastronômica de São Paulo. Uma parte da minha missão é transformar a Vila Medeiros no melhor lugar do mundo. Meu nome é Rodrigo Oliveira, chefe do restaurante Mocotó, e eu sou um transformador incansável. Ah, tá louco. Só tem notícia ruim. Quer uma boa notícia? Grazi! É a promoção Boas Notícias pra você. Agora, nas embalagens desses produtos, tem milhares de prêmios. Se você achar, ganha R$200 na hora. E ainda concorre a um salário de R$10 mil por mês durante um ano. Você tem certeza que é isso? Promoção Boas Notícias pra você. Compre os produtos participantes e concorra. Oh, isso sim é notícia boa.